Oh, what do I got? What do I got? Boa. Vai, vai, vai! Caralho! Fogo! Caralho, tava quase, mano! Caralho! Corre, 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 corre! Ah, consegui! Caralho! Anda, gordos! Anda, anda atrás de mim, anda! Morri, caralho! Foda-se! Ou senão ela vai estar aqui à minha espera. Amiga, please. Please! Caralho, magoei-me no pé! Foda-se! Caralho, caralho! Foda-se! Uma vergalhada na mesa, rapaz! Dude, the dumb thing is, I've got the game, but I'm scared of oceans. Oh, I did something. Oh shit! Press X, X, X! Ah! X! I'm coming. No, I can't let you respawn. Don't worry. I'm gonna get you. Mas sabes o que é que me apetece? Voltou a dar. Sabes o que é que me apetece? Mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Mandar uma batata aqui nesta boca de merda. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa-me falar. E mandar uma batata aqui nesta boca de merda. Deixa a voz gala do baile. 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 E este balaló? Como é que é? Valera. Ai! Here! Help! Amigo, eu não fiz nada. Fiz sem querer. Eu nem sabia jogar. Dei assim a guarda. Ai, ai, ai! Tá bem, tá bem! Desculpa! Desculpa! Ai! Ah! A super! Olha o meu Rui! Já ver este campeão, tem maniga que... Would you like to try it? Sir, what good is a sword to a commoner? Try it. Posso tentar. Papá, vê quem manda aqui. Yo! Yo! Foda-se. Learning his trade will serve him better in life, sir. Perhaps. But who knows what the future holds for each of us. I see that you almost have... I'd like that very much. But I can't right now, Hal. Give me some time to settle tá in, bem, will you? If that's what you want. Okay. It's not you, Hal. It's just this isn't a good time. Tá bem. Hã? Já te deu indicações de que hoje a cona vai assar. Não tenho caraças, rapaz. Rapaz! Não tenho caraças. Meu amigo, com este vou comprar, rapaz, uma casa das putas. Esta merda. Caralho. Oh, não. Oh. Foda-se. Um monte de água.
Caralho! Da puta! Vá, corre, corre! Ai. Vai-te foder! Caralho, dá-me nervos! Vai, caralho, vai! Vai! Ela é lenta! Vai, caralho! Foda-se! Tem dois! Oh, caralho! Três! E agora? Rapaz, já estou transpirando. Oh, tem bracinhos que ele gosta. Anda, por amor de Deus! Anda, caralho! Anda! Vai, caralho! Vai! Caralho! Caralho, que sorte! Rapaz! Oh, não! Oh não, ah! Caralho! Foge! Vai! Vai, caralho! Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco, bendito vós! Seja a ver! Anda, caralho! Anda cá, não, já não está. Foda-se. Não é ele que está ali? Que fucking! Filha da puta! Caralho! Foda-se! Caralho, corre! Cabrão! Corre! What the fuck, man? Pega, filha da puta! Ei! Dois! Pega, filha da puta! Anda! Dois! Foda, são dois, caralho! Anda! Vamos, meu cara. Amigo, tu és feio! Caralho, vai! Ele é lento! Não, tá tudo ok, ele é lento! Vai! Caralho! Caralho! Golze! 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 O riso do Rick! Aí está-me a dar a cabeça. Vou morrer, Rick. Morrer não vais, Zé. Que eu não te vou deixar de morrer. Assim que tu morreres, dou-te dois palmadões no peito e volto. Aí, Zé, estou a sofrer para caralho. Queres que eu vá buscar alguma coisa, não? Quero ar! Não, Rick, é... Quero ar!
Poxa não, velho! Poxa não, mano! Isto é carpete, é! Claro, sabes? Quer dizer, mas isto é que nós tínhamos chegado aí, né? Olá, Pepe, como estás? Linda! Oh, José, thank you! Ai, obrigado! Se quiseres deixar aí 20 mil euros... Ah, isto está só... Mas... Isto não está, tipo, a dar refresco. Oh, obrigado! Quiseres deixar 20 mil euros, também não me importa! Olha, ainda não percebi nada. Bandidos, depois já tem um monstro. Ah, olha o lobisomem, não ias que esse cara vem andar atrás. Que jogo é este? Diz o nome. Village, já tinha ouvido falar. Lindo, caralho! Lindo! Olha o Chris, rapaz! Lindo! Lindo, caralho! Lindo! Olha o Chris, caralho! Já tinha ouvido falar desta merda, man! Lindo!